Olá pessoal, tudo bem? Nós temos um vídeo hoje que vamos falar sobre liderança. Na verdade é uma série que nós estamos fazendo sobre liderança. Nós já falamos sobre liderança espiritual, você pode ver um outro vídeo que fala acerca disso. Você pode encontrar facilmente o hashtag liderança no nosso canal, que é o PR Giovanni. Agora nós vamos falar sobre o tema liderança serva. O que é a liderança servil ou a liderança serva? E quando nós falamos sobre liderança espiritual, liderança de uma maneira geral, mas principalmente a liderança eficaz, nós falamos de três pilares, é como se fosse um triângulo. Primeiro triângulo, né, liderança espiritual. Segundo lado do triângulo, a liderança serva, que nós vamos falar hoje. E a base desse triângulo de liderança, essa tríade de liderança, seria a liderança de transformadora, a liderança capaz de transformar a vida de pessoas. Então, quando nós falamos de liderança serva, nós precisamos entender todo um contexto histórico sobre esse sentido. Durante anos, a liderança foi percebida apenas como a capacidade de comandar e controlar a vida de outras pessoas. E, infelizmente, a partir dessa perspectiva, né, ser um líder e um servo ao mesmo tempo, Parece até algo, uma espécie de paradoxo, algo incoerente, algo que seria impossível. Entretanto, nos dias de hoje, nós vemos claramente o valor de uma liderança direcionada ao serviço. Isso tornou-se plenamente reconhecido nos dias de hoje, em todos os meios, né, de liderança, palestras, congressos, literaturas acerca de liderança. Nós vemos claramente que a liderança serva, dentro de um modelo de Jesus de Nazaré, é muito conceituado hoje, muito falado. Então, primeiro lado do triângulo da liderança bíblica, porque a nossa ênfase aqui é a liderança bíblica, a liderança eficaz bíblica, exige que a liderança seja espiritual. O segundo lado, que a liderança se torne serva, serva de pessoas. Até porque nós nascemos para isso, para servir pessoas, não apenas para sermos servidos, né, por outras pessoas, mas nos tornarmos servos na vida de outras pessoas. Então, liderar através do serviço é diferente de ser simplesmente um servo. Vou explicar um pouquinho mais sobre isso. Líderes servidores podem ser agentes de uma revolução social e também espiritual, se nós deixarmos um legado duradouro de mudança positiva na vida das pessoas. Isso é muito importante, mudança positiva. Nós pensamos um pouquinho sobre isso. Que tipo de mudança positiva você tem feito na vida das pessoas? Então nós vamos olhar nesse momento sobre essa perspectiva, liderar por meio do serviço. E tendo como base um modelo bíblico e uma plataforma extremamente prática também para ser exercida, tanto na igreja quanto no mundo lá fora. Que o objetivo de toda a igreja, né, deve ser, primeiro, amar a Deus, depois amar o próximo, e terceiro lugar, servir ao mundo. Servir o mundo, amar o próximo e amar a Deus. Embora esse modelo de liderança servil, né, liderança serva, tenha se tornado apenas popular agora, há 2000 anos, Jesus de Nazaré deixou a sua glória, o seu trono celestial, e assumiu essa posição de servo para que nós possamos aprender com ele o que é a liderança serva. Nós vemos isso claramente em Filipenses capítulo 2, de 6 a 7. Filipenses 2, 7, a Bíblia diz: pois ele, Jesus, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus, antes a si mesmo se esvaziou, o que na teologia é conhecido como kenosis. É auto-esvaziamento. Ele mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em figura humana. Então nós vemos aqui que Jesus deixou ali, né, toda a sua glória, majestade ali, junto ao Pai, ao Espírito Santo, e subsistindo em forma de Deus, não julgou por usurpação ser igual a Deus, antes se esvaziou. Então aqui nós vemos uma liderança que se esvazia, uma liderança que por meio do serviço torna a liderança eficaz. Jesus liderou por meio do serviço,
E assim eu e você, como discípulos de Jesus, temos Ele como modelo de liderança baseado no serviço a Deus e também no serviço a outras pessoas. Olha só o que Jesus disse lá em Marcos 10:44. E quem quiser ser o primeiro dentre vós, será o servo de todos. Está lá em Marcos 10:44. Então nós estamos falando desse modelo, modelo bíblico de liderança servo. Jesus liderou por ser um servo de todos e ensinou seus discípulos a imitá-los e a liderar da mesma forma. Será que você, que exerce determinada influência, determinada liderança na vida de outras pessoas, você tem liderado como um servo, liderado como Jesus? A ocasião mais importante, quando Jesus modelou a liderança serva para os discípulos e para nós, foi quando ele lavou os pés dos seus 12 discípulos mais íntimos. Ali nós vemos o que é liderar a partir do serviço, o que é liderar com humildade, com singeleza de coração, com simplicidade. E vamos olhar mais de perto essa narrativa bíblica, tá? Qual é o fundamento da liderança serva? Primeiro, a segurança. Segurança. Precisamos ser líderes seguros. Antes de examinarmos, né, a lavagem dos pés dos discípulos, é importante que nós percebamos que Jesus somente foi capaz de assumir o papel de servo e realizar esse ato de humildade, porque ele era seguro. Será que você é uma pessoa segura? Será que você, que exerce liderança em alguma área, em algum, né, algum lugar de gestão de pessoas, gestão de recursos, exerce influência e liderança sobre a vida de outras pessoas, você é uma pessoa segura, como Jesus era seguro? E o primeiro ponto que eu gostaria de destacar é que Jesus estava seguro em seu relacionamento com Deus. Essa segurança vem através do nosso relacionamento com Deus. Está lá em João 14:11, a Bíblia diz: crede-me que estou no Pai, Jesus diz, e o Pai em mim. Crede ao menos por causa das mesmas obras. Ele sabia que estava no Pai e que o Pai estava com ele. E isso dava firmeza, dava segurança, fundamentava a sua liderança, serviu a partir do seu relacionamento com Deus. Jesus estava seguro. Segundo ponto que nós gostaríamos de destacar é que Jesus estava seguro em seu conhecimento do que Deus queria que ele realizasse. Jesus estava seguro em seu conhecimento do que Deus queria que ele realizasse. Jesus sabia o que tinha que fazer. Está lá em João 13, versículo 3: sabendo este, Jesus, que o Pai tudo confiara nas suas mãos e que ele viera de Deus e voltava para Deus. Ele sabia a sua origem. Ele sabia o seu propósito nesse mundo e ele sabia para onde ele voltaria, que era junto do Pai, e assim aconteceu, conforme João 13:13. Segunda coisa muito importante, né, tremenda com relação à liderança servil, é a motivação. O que movia Jesus? O que movia Jesus, querido, era o amor. Por que que Jesus lavou os pés dos discípulos? E a resposta mais comum é que ele queria lhes ensinar uma lição sobre liderança. De fato, João nos diz que ele fez isso como uma expressão do seu amor por eles. Ou seja, todo serviço deve ser uma expressão do amor que nós temos por Deus, em primeiro lugar, e em segundo lugar, pelas pessoas. Os líderes servos servem aos outros, não a partir de um senso de dever apenas, ou para ensinar lições a outras pessoas, mas por um amor genuíno a Deus e ao próximo. João 13:1, a Bíblia diz: tendo amado aos seus que estavam no mundo, amou-os até ao fim. Ou seja, Jesus amou até o final, até o fim. Jesus amava os seus, e assim nós devemos amar as pessoas também. Terceira coisa com relação à liderança servil é o exemplo que Jesus nos deixou, e é um exemplo de ação, de atitude, de comportamento, coerente com aquilo que ele pregava, com aquilo que ele vivia. E agora chegamos ao evento real, prático, né? Ao redor da mesa, em uma sala de jantar, em Jerusalém, nós vemos Jesus claramente servindo seus discípulos. Está lá em João 13, de 4 a 5, a Bíblia diz: levantando-se da ceia, tirou a vestimenta de cima dos seus ombros e, tomando uma toalha, cingiu-se com ela.
Depois deitou água na bacia, passou a lavar os pés aos seus discípulos e enxugar-lhes com a toalha com que estava cingido. Então Jesus aqui claramente assume o papel de um escravo doméstico. Naquela época apenas os escravos domésticos lavavam os pés dos visitantes, do morador, né, do mestre da casa. Lavar os pés naquela época e até hoje é um ato de humildade. Fala de humildade que somente escravos mais insignificantes faziam naquela época. E a ação do mestre, a ação de Jesus desafiou a cultura da época. E hoje não é nada diferente, uma cultura que exalta, né, o orgulho, a prepotência, a arrogância, o vomitar, né, as suas conquistas, os seus sucessos sobre os outros. Certamente Jesus chocou os seus discípulos naquela época e a cultura daquela época, e nós também temos que chocar a cultura da nossa época do ego inflamado. Como podemos ver, a reação inicial de Pedro, ele não compreendeu, não entendeu aquilo que Jesus fez. Está lá registrado em João 13, de 13 a 15. A Bíblia diz: vós me chamais o Mestre e o Senhor, e dizeis bem, disse Jesus, porque eu o sou. Ora, se eu, sendo o Senhor e Mestre de vocês, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns dos outros, porque eu vos dei o exemplo, para que, como eu vos fiz, façais vós também. João 13, 13 a 15. Então Jesus era reconhecido como mestre e professor já na sua época. Ele tinha ciência disso, ele sabia quem ele era em Deus, assim como seus discípulos o reconheciam como tal. E a ação de Jesus teve um significado ainda maior do que simplesmente lavar pés sujos daqueles homens. Foi uma atitude de servir quando não era obrigado a fazer. Geralmente o que se fazia era o contrário, os discípulos lavavam os pés dos seus mestres. E aqui nós vemos o poder do amor, o poder do amor de Jesus. Jesus lavou os pés dos seus discípulos, o fruto do perfeito amor para com eles. O apóstolo Paulo escreveu para a igreja em Corinto e descreveu poderosamente esse tipo de amor, o amor que move Jesus, o amor que deve mover cada um de nós, nas nossas ações, nas nossas atitudes, nos nossos comportamentos diários, na nossa liderança servil. A Bíblia diz em 1 Coríntios 13, de 4 a 8, o amor é paciente, o amor é benigno, o amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba, mas havendo profecias, elas desaparecerão, havendo línguas, cessarão, havendo ciência, passará. Então, através desse ensinamento todo, vou recapitular rapidinho o que nós falamos. Nós falamos sobre a liderança servil, que é servir como Jesus serviu. Essa liderança é um modelo bíblico, e o modelo bíblico disso é Jesus de Nazaré. Qual é o fundamento da liderança servil? A segurança. Que segurança? Primeiro, Jesus estava seguro no seu relacionamento com Deus, você também precisa estar. Segundo, Jesus estava seguro em seu conhecimento do que Deus queria que ele realizasse. Você também precisa saber o que Deus quer da sua vida, qual é o seu propósito, qual é o seu chamado, qual é a sua vocação, por que que você nasceu. Saiba, esteja seguro o que Deus espera que você realize. A motivação, o que nos move na liderança servil é o amor incondicional de Deus, o amor pelas pessoas, o amor pelo Senhor, é isso que nos move. O exemplo é a ação, uma ação prática, como Jesus lavou os pés dos seus discípulos. Nós precisamos não apenas ficar no mundo das ideias, na teoria, na liderança servil, é necessário colocar a mão na massa, que esse amor se torne concreto, real, plausível, tangível na vida das pessoas. E é muito importante isso, o poder desse amor nos movendo a uma liderança eficaz. Cristo é paciente. E uma pergunta para você: será que você é paciente? Cristo era amável. Será que você é amável com as pessoas? Cristo não era ciumento. Será que você tem ciúme dos seus liderados, dos seus gestores, daqueles que estão sobre você? Cristo não se gaba, e nem se gabava, e nem era arrogante. Será que você fica se gabando? Será que você não tem sido arrogante com as pessoas?
Cristo não atua indecorosamente com as pessoas. E você, será que também não tem atuado indecorosamente, de maneira errada, equivocada com as pessoas? Cristo não buscava os seus próprios interesses. Você também precisa buscar sempre o interesse das outras pessoas, o melhor para o outro antes daquilo que é melhor para nós mesmos. Cristo não se irrita e não leva em conta os erros dos outros. Nós também precisamos aprender a perdoar, agir com graça, não vivemos uma vida irritadíssima, né? Irritado, iracundo, nada disso. Precisamos ter domínio próprio, domínio do Senhor nas nossas vidas. Cristo não se alegrava com a injustiça, mas se alegrava com a verdade, e assim nós precisamos viver na verdade, e não nos alegrarmos com as desgraças alheias. Cristo carrega todas as coisas, Ele acredita em todas as coisas, e espera todas as coisas, e tudo suporta. Cristo jamais falhou. Então, se queremos realmente sermos eficazes na nossa liderança servil, lembre-se, acredite nas pessoas, espere o melhor das pessoas, suporte os tempos de adversidade, de dificuldade, e lembre-se de tudo isso que nós estamos falando. Vamos orar juntos sobre esse sentido? Fala comigo, Deus Todo-Poderoso, desenvolva esse amor perfeito na minha vida e na minha liderança, no precioso nome de Jesus de Nazaré. Me ajude a ser um líder servo, um influenciador positivo, alguém que vai causar um impacto na vida das pessoas através do serviço e do amor ao próximo e do amor a Deus. É o que nós pedimos de todo o coração. Abençoe a vida daqueles que nos ouvirem, que o Senhor os capacite e sejam marcados pelo amor de Deus, que excede todo entendimento, em nome de Jesus. Amém e amém. Valeu, gente. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Curta o nosso canal, PR Giovanni. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Nossas redes sociais, facebook.com/pastor.gil, nosso e-mail betonline1@gmail.com, nosso Instagram @PRGil, PRGIO. Deus te abençoe, graça e paz de Jesus sobre a sua vida.